da prova, então termine à frente dela. Vamos lá, vamos conseguir um bom resultado. Precisamos do primeiro lugar nessa temporada. Tráfego à frente.
Thank you.
Júnior para aumentar. Estamos no Circuito Internacional de Sebang, uma pista projetada por Herman Tilke, popular desde 1999. E hoje vamos assistir ao aberto de carros importados em mansão, com uma curta temporada onde tudo ainda está em jogo. Marcelo? Nós temos uma grande final à frente, inclusive já pode estar definida pelo atual líder do campeonato. Será que alguém consegue virar o jogo? Eu acho que sim. Obrigado, Marcelo. Nós temos vários pilotos experientes correndo pela liderança do campeonato. Vamos ver como eles se saem. Thank you.
Esta é uma conquista enorme. A Raven West é uma equipe exigente e você encarou o desafio.